Pessoal, e aí? Como é que vocês estão, gente? Vou ligar o motor aqui mais uma vez, pessoal. Só a rotina. Encher as caixas ali em cima, molhar os pés de planta. Já tá ali. Tive que voltar ali para pegar essa chave aqui que eu esqueci, gente. Caminhei aí uns quase 400 metros aí para pegar a chave, para acochar a braçadeira. Já tá aqui montado. Já tá montado, já tá amarrado o mangote ali. O ar tá quase cheio, só falta eu terminar de encher e acochar com a chave aqui, tá bom? Então você não sai daí não, tá? Você não perde nada não. Você que não é inscrito, se inscreve, é isso aí. Eu vou aqui agora terminar de encher o mangote, tá aqui. Apertar a braçadeira com a chave, ligar, encher as caixas lá a 400 metros de distância, gente. Ó. 400 metros de distância que as caixas tá lá em cima, tá bom? Jogando de 2 polegadas. Então é isso aí. Não sai aí não, tá bom? Que você sabe que aqui só tem coisa de proveito, né? Valeu. Voltando, galera, tá aí ligado. Já tá jogando água lá pra cima. Certamente a água já chegou lá. Que alguns canos já tava cheio, né? Vou dar mais uma aceleradinha básica dele aqui. Porque é meio distante, né, gente? Essa rede de cano aqui, gente, ela vai aqui de 2 polegadas, viu? Olha aí, ela passa ali, ó. Vai lá naquela frente lá, pessoal, ó. Tá vendo aí, ó? É longe, gente. Tem 400 metros daqui lá, só de 2 polegadas. Gente que fala que, ah, não é possível. Não, a reta que ela pega é só aqui, ó. Que pega reta, quando chega na frente é ladeira, gente. Já tem cano vazando ali, viu? Já tem cano vazando ali. Ali, ó. Vai dando like, tá bom? Deixa seu joinha aí. Já tem cano vazando. Esse cano aqui foi uma gambiarra que não deu certo, pessoal. E aí o negócio aí, como é que tá, ó? Tá vendo aí? Aí o problema tem vez que não joga. Ah, mas não joga, tem que olhar isso, ó. Tá vendo aí, ó. Tem uma torquilha aqui, ó. Aí eu vou ter que estar puxando aquela corda para ver se eu consigo apertar mais o cano prender. Daqui a pouco a gente volta, pessoal. Olha aí, pessoal. Motor jogando água 400 metros de distância, pessoal. Olha só. Muito forte, né? Aceleração ali acima da metade um pouquinho. Aqui ele tá ligado, galera. Você vê que está praticamente em marcha lenta, gente. Ele está jogando ali pertinho, mas lá a água não está muito forte, está em marcha lenta. E está meu pai aí molhando aí uma caninha, esse milhinho aí, gente. Então não compensava aí estar colocando ele forte, não. Porque é bem pouco, né? E se colocar água vai exceder, olha o tanto de água que já tem dentro aí, ó. Mas chega ali com os cachorrinhos ali passeando. E tá aí, pessoal. É um motor muito bom. Já tem mais de 3 anos que a gente tem ele. E é isso aí. Não se arrepende de você adquirir, não. O cachorrinho tá ali com medo. Olha aí, ó. Aqui, pessoal, na pequena chácara que a gente tá fazendo. Esse é meu pai aí segurando aí, né? Aí tá 400 metros, viu, gente? Água jogando muito boa aí, molhando um pezinho de bananeira. Olha aí, gente. Pra você ver como é, né? Ele deu um jatinho aí, que nós estamos falando 400 metros, né?
Não tá muito acelerado o motor. Esse milho aqui até é bonito, tá molhando esse milho. É porque tá na baixa também. Isso aí. Na baixa aqui o sol quase não prejudica ele não. Fica esse motor. Então, se você tem dúvida, né? Aí tem ladeira também, sobe um pedaço de ladeira, provavelmente são uns 200 metros que tem uma subida. Não vou dizer que é bem alta a subida, mas tem 200 metros de subida, viu? Então, tá aí. Tá aí o motor aí. É, molhando as bananeiras, pezinhos de coco, as demais plantas. Aí tem mangueira. Abacate. Olá, menina. Tá aí pra tá você. Formato de agora.